E aí, Miguel? Agora vai? Será que vai? Bora! Ainda dá? O Xandão vai salvar nós agora! Nota de repúdio. É com muito pesar que o Renegados Futebol e Cachaça, através da sua assessoria de comunicação, vem infelizmente por meio desta manifestar-se mais uma vez sobre os absurdos ocorridos dentro e fora de quadra, e como também nos bastidores da Copa Floresta. A começar pela seguinte calamidade. Ficou estabelecido de forma pública a data da cerimônia de abertura da Copa Floresta 2019, 9 horas da manhã do dia 6/4 de 2019, na quadra do Pozinho, dependência da UFV, Campus Viçosa. Porém, a cidade de Viçosa foi acometida na noite anterior por uma tempestade de proporções fenomenais que perdurou até pouco antes do horário combinado para a cerimônia e partida de abertura entre Renegados e Manchester, tornando as condições inadequadas para a prática desportiva. Perante tal situação, de forma sensata e democrática, os representantes do time Renegados, juntamente com o capitão da equipe, se dirigiram aos membros da comissão organizadora do centro acadêmico, para apurar os fatos e, em comum acordo com os representantes adversários, encaminhar uma data alternativa para a realização da festividade. O CA, com justificativas irrelevantes como alegação de falta de datas e demais pormenores insignificantes, optou por, contrariando o evidente acordo entre as equipes para o adiamento, rearranjar para as 11 horas da manhã o singular evento, forçando nossa equipe através de ameaças de WO em caso de não comparecimento com a quantidade mínima necessária para iniciarmos a partida. Após tal decisão tomada de forma impositiva, perdemos ainda nosso mando de campo, uma vez que nossa tradicional festa com a torcida e colaboradores havia sido desmarcada, por eventualidade da intempérie, nos obrigando dessa forma a jogar fora do horário oficial do jogo, sem o apoio da massa renegada e ainda com o preparo psicofísico de seus atletas abalado, já que não houve tempo hábil para concentração pré-partida, uma vez que todos os encaminhamentos foram feitos repentina e desavisadamente. Nesta altura foi um verdadeiro salve-se quem puder em nossa organização interna, estabelecendo contatos às pressas por via telefônica com atletas que se encontravam em outras cidades, ocasionando ainda um risco para os mesmos, que deveriam se deslocar com velocidade por rodovias perigosas para que se apresentassem a tempo, ocasionando também importantes desfalques devido ao tamanho do transtorno. Lembramos que motivos meteorológicos não são de nosso controle, e isso faz com, na ocorrência dos mesmos, medidas de segurança, bom senso e o diálogo devem prevalecer. O que ocorreu, por outro lado, foi uma reunião de canto de quadra entre membros do CA para decidir uma questão de interesse comum. Mesmo assim, diante de tamanho atrapalho, a equipe do Renegados Futebol e Cachaça se apresentou, desfalcada, com o psicológico abalado devido à ausência de sua massa alcoólica, no ano em que se comemora os 10 anos de história desse magnânimo clube, onde nossa tradicional festa já era ansiosamente aguardada desde o ano passado. Seguindo os acontecimentos do dia, o jogo foi um verdadeiro desastre, diante do tamanho despreparo da arbitragem, assinalando faltas equivocadas, cartões apenas para um dos lados e o mais absurdo, em desacordo com a regra oficial do futsal, usada como parâmetro para a nossa competição. Uma observação ainda deve ser feita. A arbitragem é contratada a preços exorbitantes através do recolhimento de altos valores de inscrições para os times, sendo uma extrema tristeza constatar que, Copa após Copa, esse dinheiro seja usado para o desfavorecimento de nossa equipe. Um lance capital que culminou no gol de empate do Renegados Futebol e Cachaça, bizarramente anulado ao final da partida, escancara essa constatação. Tal decisão partiu de uma mesa nitidamente despreparada e ignorante quanto às regras do desporto em questão. Observação: a falta de mesários profissionais para exercer tal função é outra pérola. Ficou então explícito quando componentes da mesa da arbitragem mostraram-se tendenciosos a prejudicar nossa equipe, mesmo diante de lances evidentes. Além de todas
às atrocidades relatadas, nossos atletas tiveram ainda que ouvir críticas e deboche por parte dos árbitros, que com palavras e provocações fizeram nosso atleta Ângelo Araújo reconhecidamente perder a cabeça e ser expulso por cobrar dos juízes um posicionamento correto e honesto. Para finalidade de comprovação dos fatos, temos a nosso favor o regulamento oficial e um vídeo feito pelos espectadores, onde é nítido o som do apito quando a bola estava em sua natural trajetória, o caminho do gol, como de praxe sempre que nossos atletas finalizam, a distância de menos de 30 centímetros da linha da meta. O mesmo vídeo, a prova cabal, tem duração de pouco mais de 2 minutos, ficando claro também todo o desenrolar da confusão gerado pelo bate-boca. Registro esse já encaminhado para o CA. Dito isto, o mesmo será anexado ao processo a ser encaminhado para a CBF, juntamente com um abaixo-assinado a ser realizado junto aos representantes das equipes participantes, para que seja revista e corrigida a súmula da partida em questão, para seu cancelamento e remarcação da mesma. A diretoria do Renegados Futebol e Cachaça também agradece o apoio vindo dos times Boca Seca Júniors e Benficos, que mesmo com a tamanha rivalidade existente, usaram do bom senso, lisura e honestidade ao concordar que tais fatos são indiscutíveis e de extrema falta de respeito a toda a história e tradição do nosso Renegados Futebol e Cachaça. Desde já agradecemos pelas mensagens de apoio e de lamentações pelos lastimáveis ocorridos nesse final de semana. Atenciosamente, Diretoria Presidencial Renegados Futebol e Cachaça. Foi mão! Foi mão! Que isso, velho? Acho que eles anulou. Miguel, o que você acha que o time tem que fazer para melhorar? Cara, o time tá jogando muito bem, mas agora tem que mais de vez. Você acha que entrega? Não tenho culpa se o goleiro é o Zé. Não tenho culpa se não tiver profissão. Olê, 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 olê.
coração. Não tenho culpa se o goleiro é o Zé.